Olá, Tolkien Talkers! Hoje vamos viajar para o Oeste do Oeste para falar sobre a Senhora da Piedade e do Luto, Niena. Mas antes de passarmos ao nosso vídeo, vocês já sabem como é, pessoal. Deixem já um grande gosto neste vídeo, subscrevam ou inscrevam-se aqui ao canal e ativem também o sininho das notificações para estarem sempre a par quando saírem vídeos novos. E vamos lá então falar sobre a Valia de hoje, Niena. E vamos começar pelo nome. Nie, em alto élfico, Quenya, significa lágrima. Sendo que Niena poderá ser aquela que chora. E ela é conhecida como a Senhora da Piedade e do Luto. Ela foi um dos primeiros Ainur, os Chakros, a descer ao mundo, os primeiros seres criados por Eru. Ela é uma Valia feminina de Vala, ou seja, é uma rainha dos poderes, e é também uma dos Aratar. Os Aratar são os sublimes, os oito Valar de maior poder, sendo que eles são Manwë, Varda, Ulmo, Yavanna, Alwë, Mandos, Niena e Oromë. Vamos ler agora então um excerto do Valar Quenta que está aqui presente no Silmarillion e a partir daí vamos retirar algumas informações sobre Niena. Mais poderosa do que este é Niena, irmã dos Fëanturin. Ela vive só. É experimentada na dor e pranteia cada ferida que arda sofreu na maculação causada por Melkor. Tão grande foi sua tristeza conforme a música se desenrolava, que seu pranto se tornou lamentação muito antes do fim. E o som de pranto foi entretecido nos temas do mundo antes que ele principiasse. Mas ela não chora por si mesma, e aqueles que lhe dão ouvido aprendem piedade e constância na esperança. Seus salões estão ao oeste do oeste, sobre as fronteiras do mundo. E ela raramente vem à cidade de Valimar, onde tudo é alegre. Vai antes aos salões de Mandos, que são perto de sua morada. E todos aqueles que esperam em Mandos gritam a ela, pois traz força ao espírito e faz da tristeza sabedoria. As janelas de sua casa dão para fora das muralhas do mundo. E então, que informações podemos retirar daqui? No início, na grande música, o seu canto era lamentação. Ela é irmã dos Fëanturi, os mestres dos espíritos, dois Valar, que são Irmo e Namo, sendo que eles são mais conhecidos pelos nomes das suas moradas, Lórien e Mandos. Saiu aqui recentemente no canal um vídeo sobre Irmo e sua esposa Est, o TT356. E também sabemos que Niena não tem companheiro, ela vive sozinha. A sua morada é no distante oeste, na extremidade do mundo, e as suas janelas dão para as muralhas do mundo. A sua morada é perto dos salões de Mandos, onde por vezes vai para consolar e confortar aqueles que choram por ela nos salões de espera. E também sabemos que ela raramente vai a Valimar ou Valmar, a cidade dos Valar. Indo por ordem cronológica, Niena foi um dos primeiros Ainur a descer ao mundo, a descer a Arda, e depois da Primavera de Arda e de Melkor ter destruído as duas lâmpadas, os Valar foram de Almaren, uma grande ilha num grande lago no centro da Terra-média, para o continente de Aman, a oeste. Lá fundaram Valinor, e quando a cidade de Valmar, ou Valimar, a cidade de muitos sinos, foi construída, Yavanna consagrou um monte diante do portão oeste de Valmar, o Ezelohar. E lá Yavanna sentou-se e cantou sobre as coisas que crescem, e Niena meditou em silêncio e regou o solo com as suas lágrimas. Daí nasceram os rebentos das duas árvores, ou seja, Niena também teve parte no nascimento das duas árvores, Telperion e Laurenin. Quando o cativeiro de Melkor terminou, durante o Zenith de Valinor, ele foi trazido diante dos Valar e dos Eldar que se encontravam em Valinor e suplicou perdão. Niena apoiou os seus rogos e sentiu piedade dele, sendo que assim Manwë concedeu-lhe perdão.
Mais tarde, depois de consumidas as duas árvores por um Gulliant, Yavanna, no círculo do julgamento, sugere que ela poderia fazer renascer as duas árvores se tivesse um pouco da luz presente na Silmarils, sendo que a luz da Silmarils tinha vindo da própria Telperion e Laurenin. Sendo que aí Fëanor recusou de abrir mão da sua maior obra, da Silmarils. E então Nienna foi então ao monte Ezelohar, o monte verdejante onde se encontravam os cepos das duas árvores, e aí lançou para trás o seu capuz cinzento e com as suas lágrimas lavou as profanações de um Gulliant e cantou em luto pela amargura do mundo e pela maculação de Arda. E aqui é onde temos a única referência física de Nienna, que é o seu capuz cinzento. Nienna e Yavanna ainda tentaram curar as duas árvores, mas nem os poderes de Yavanna nem as lágrimas de Nienna foram suficientes para desfazer toda aquela destruição e profanação. Também no Vale à Quenta, na parte em que fala sobre os Maiar, temos que o mais sábio dos Maiar era Olorin. Também ele habitava em Lórien, mas os seus caminhos, a miúde, o levavam à casa de Nienna, e dela aprendeu piedade e paciência. Mas de Olorin aquela história não fala, pois embora amasse os elfos, caminhava entre eles invisível ou na forma de um deles, e não sabiam de onde vinham as belas visões ou as centelhas de sabedoria que ele punha em seus corações. Em dias que vieram depois, foi o amigo de todos os filhos de Ilúvatar e tinha piedade de suas tristezas. E aqueles que o ouviam despertavam do desespero e punham de lado as imaginações das trevas. Olorin é então Gandalf, e também já temos aqui um TT, um longo TT sobre ele, vou deixar o link aqui na caixa de descrição. E durante O Senhor dos Anéis temos diversas vezes refletido nele tudo aquilo que ele aprendeu com Nienna. No segundo capítulo, A Sombra do Passado, na Irmandade do Anel ou na Sociedade do Anel, aí no Brasil, quando Gandalf conta a Frodo toda a verdade sobre o Anel, sobre Bilbo e sobre o Gollum, Frodo diz: que pena o Bilbo não ter apunhalado a vil criatura quando teve ensejo disso. Ao que Gandalf responde: pena? Foi precisamente a pena que lhe deteve a mão. Pena e compaixão. Não ferir sem necessidade. E foi bem recompensado, Frodo. Podes ter a certeza de que o mal o marcou tão pouco e de que acabou por se libertar, porque iniciou, desse modo, a sua posse do anel, com compaixão. Em seguida, Frodo diz que Gollum merece a morte e Gandalf diz: merece a morte? Acho que sim. Muitos dos que vivem merecem a morte e alguns dos que morrem merecem a vida. Podes dar-lhe? Então não te mostres tão empenhado em distribuir a morte como julgamento, pois nem os mais sábios conseguem ver todos os fins. A compaixão de Bilbo poderá influenciar o destino de muitos, e em especial o teu. Neste excerto vemos aqui presentes os principais valores de Nienna, a piedade e a compaixão. As vestes cinzentas de Gandalf podem ser então em homenagem a Irmo, mas também em homenagem de Nienna. Aquilo que Gandalf aprendeu com Nienna, ele ensinou bastante também a Frodo. E na carta 246 do Livro das Cartas de Tolkien temos que Frodo havia feito o que podia e havia se exaurido completamente como um instrumento da Providência. E havia criado uma situação na qual o objetivo de sua demanda não poderia ser alcançado. Sua humildade com a qual começou e seus sofrimentos foram devidamente recompensados com a maior honra. E seu exercício de paciência e compaixão para com Gollum valeram-lhe a misericórdia. Seu fracasso foi reparado. Sabemos que para Tolkien a compaixão, a piedade eram valores muito importantes para ele. E aqui neste livro de Joseph Pearce, o Tolkien, O Homem e o Mito, temos neste livro uma citação que descreve tudo isto dos valores em que Tolkien acreditava e onde são relacionados com Nienna. Antes da citação, temos aquele cheiro de Nienna, que está presente no Vale à Quenta, no Silmarillion, e depois o autor diz: nesta passagem, Tolkien volta a surgir como um místico, vendo o sofrimento como resultado de um mal superior ao poder do homem, a obra de Satanás, os estragos provocados por Melkor. No entanto, uma vez que Deus é sempre capaz de extrair o bem dos desígnios maléficos do inimigo, esse sofrimento adequadamente compreendido e aceito ensina simultaneamente a compaixão e a resistência na esperança, além de levar força ao espírito
e transformar o sofrimento em sabedoria. A imagem da tristeza e do sofrimento é extremamente profunda e poética, incentivando aqueles que suportam as dores da vida a procurar as alegrias que se encontram para lá do mundo. Vemos que em Niena tudo isto está presente. A Niena não simboliza apenas a tristeza, o pesar, o luto, a dor, e não a representa estes sentimentos como coisas más, mas sim estas coisas tornam-nos mais fortes e mais sábios, sendo que através destes sentimentos adquirimos outros valores, como a piedade, a compaixão, a paciência, a esperança e a misericórdia. E agora vamos aqui para as curiosidades finais. Tolkien, ao longo de muitos anos, foi alterando o seu legendário e temos várias versões de diversas histórias, sendo que no início do legendário, Tolkien caracterizava Niena como uma deusa da morte, muito mais sombria e com mais semelhanças a Manus, sendo que Manus, ao início, não era seu irmão, mas sim seu marido, e era conhecido como Vefantur. Niena, durante algum tempo, foi irmã de Melkor e de Manwë. Niena e Vefantur viviam então no norte de Valinor. A região era então chamada de Mandos, toda aquela região era Mandos, e Alwë construiu Ve para Vefantur e Fui para Niena, que eram as suas duas moradas. E, mais interessante, para Fui iam os homens depois de morrer, e aí Niena julgava-os. Não nos podemos esquecer que Tolkien largou estas ideias no início do seu legendário e que não seguiram em frente. Niena, ao longo da evolução e da construção do legendário, teve diversos nomes, como por exemplo, Fui, que em Quenya significa nevoeiro, noite, escuridão, e que era o nome da sua morada. Eskil, que deriva de Es, que significa inverno. Temos também outro nome, Núri, que deriva de Nuru, que pode significar rosnar, resmungar, queixar-se. E também era chamada de Kalmetari, a Senhora da Morte. Termina então aqui o nosso TT sobre Niena. Como podem ver, temos pouquíssimas informações sobre ela. Temos apenas os primeiros capítulos de O Silmarillion e temos também um único detalhe físico sobre a sua aparência, que era o seu capuz cinzento. E também podemos ver que em alguns dos livros do The History of Middle-earth, Tolkien fez diversas alterações na personagem de Niena. Mas é importante fazermos esta ponte entre o mundo primário e entre o mundo secundário, onde Tolkien, no mundo primário, valorizava muito a piedade, a compaixão, a misericórdia, e ele espelhou esses valores em Niena. Niena passou também esses valores para Gandalf e de Gandalf para Frodo, sendo que Niena, indiretamente, também está presente no Senhor dos Anéis. E é isto, pessoal. Espero muito que tenham gostado deste vídeo. Por isso, se ainda não o fizeram, deixem like, comentem aí abaixo o que acharam e subscrevam aqui o canal. Sigam também as nossas redes sociais, o Facebook, o Twitter, o Instagram. Sigam também o nosso blog e juntem-se a nós no grupo de discussão do Facebook, o Dragão Verde. Sigam também as páginas parceiras do canal. Os links vão estar todos aqui em baixo na caixa de descrição. E têm mais duas formas de poder ajudar o canal. Pessoal aí no Brasil, se quiserem comprar livros através da Amazon, façam-no utilizando os links do TT. E também se podem tornar padrinhos ou madrinhas aqui do canal, ajudar com uma certa quantia monetária e sem qualquer compromisso. Por hoje, ficamos por aqui. Espero muito que tenham gostado deste vídeo. Vemo-nos no próximo e um grande beijinho!